ritmo é uma mistura de pagode, baiano, funk e reggaeton. Olha só. Gente, ele, Thiago Henrique, é o cantor que lançou recentemente um EP intitulado Minha Farra, com 3 singles. Sua mais nova música de trabalho é No Seu Talento, que tem uma batida que anima qualquer um. Por isso, ele vai falar com a gente aqui ao vivo, através de videochamada, sobre esse projeto maravilhoso. Tiagão, boa tarde! Boa tarde, meu amor! Como é que você tá? Caju, meu Sergipe! É, animação! Menino, quem tava sentado no sofá agora levantou. Pra você. Quem tava no sofá desanimado levantou agora. Olha... Deixa eu dizer, estou feliz demais de estar aqui. Obrigado pelo convite, meu amor. Nós que agradecemos. Carinhosíssima. Há um ano atrás eu tive aí no seu programa, você estava de férias, eu fui com o Rogério. Sim! A gente estava fazendo o lançamento da minha carreira solo. Rogério recebeu você direitinho aqui? Rogério recebeu você direitinho aqui? É, recebeu, Rogério é massa. Ah, é porque agora ele tá fazendo umas receitinhas, entendeu? Ele tá com o canal fazendo receitas. Tá agora ele no meu WhatsApp cada coisa. Amigo, o que é que mudou de lá pra cá, hein? Como é, meu amor? O que é que mudou desse um ano? Então, desse um ano pra cá, a gente lançou o meu primeiro EP solo, intitulado Minha Farra. A gente faz um ano de carreira solo agora em outubro. Depois disso, a gente fez um projeto para o verão, lançando 3 músicas, uma para cada mês da estação. Aí lançamos So Love, que é um pagode lindo. Lançamos também Ela Desce Até o Chão, a terceira música que seria para fechar o nosso projeto de verão. Infelizmente a gente não lançou porque sairia em março, foi quando surgiu toda essa loucura dessa pandemia. Eu achei que não era o momento da gente estar festejando e cantando, enfim. Aí resolvemos lançar agora, que tá muito massa. Eu espero que vocês gostem. Façam stories, me marquem, @Thiago Henrique, que eu vou cantar agora, né, Jaque? É isso aí, já pode cantar, amigo. Vamos embora? É para levantar da cadeira, hein? Vamos embora! Em todas as plataformas digitais. Vem comigo! Eita, que coisa tão bela da água na boca. Só de imaginar, lindona, te quero toda. Chega pra cá que estou amado em você. Ai, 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 ai. Posta vídeo rebolando, é a top do momento. Empina seu popozão. Posta vídeo rebolando, é a top do momento. Empina seu popozão. E Aracaju, vem comigo assim, ó. Desce quicando o bumbum, desce quicando o bumbum, sobe, sensualizando, desce quicando o bumbum, desce quicando o bumbum, sobe, sensualizando, sobe, vem que vem, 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 desce quicando o bumbum, desce quicando o bumbum, sensualizando, e desce quicando o bumbum. Todo mundo aí no clima. Tiago, eu vou pedir licença porque eu vou dar um... Tiago, vamos fazer o seguinte, faz o convite para o público te acompanhar nas redes sociais, porque a gente vai encerrar o programa aqui com música, dançando, colocando todo mundo para dançar. Vamos lá, me sigam nas redes sociais, no Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Sua Música, Spotify, Deezer, todas as plataformas digitais, @Thiago Henrique. Lembrando que o Henrique é com CK. Lá no meu Instagram tá rolando o sorteio de um Samsung A10S. Corre lá que ainda dá tempo de você participar. Sorteio é dia 8. Posso fazer mais uma já? Gente, muito obrigada. Fala o nome dos meninos aí que estão com você. Sucesso! Sim, comigo, Bruno Sorriso. Neemias Paixão aqui. Olha aí, meu querido. Bruno já é conhecido daí. Já tem a carteirinha do Você em Dia. Ó, muito obrigada, sucesso e vamos de música. Vamos sim, eu quero agradecer a meus fãs que entraram aí, a todo mundo, minha família, meu amor. Um beijo pra vocês, meus amigos queridos, meu produtor querido. Vamos embora! Sucesso! Mas que estranho essa notificação dizendo eu te amo. É uma surpresa, isso não é da sua natureza. São carências por conta da...
Antes era só farra, bebida e curtição. Saía toda noite, só voltava de manhã, bêbado e melado de batom. E junto com a ressaca vem a solidão e um vazio enorme no coração.